filmmaker. É um cara cuja função é contar histórias através da câmera e transformar coisas simples em extraordinárias. Porém, será que é só isso? Um filmmaker tem como objetivo motivar a vida das pessoas, mostrando um ponto de vista totalmente diferente do que elas já viram antes. Faz com que a vida se torne emocionante e inspiradora. Filmmaker é um cara que se supera todo santo dia, fazendo a sua arte chegar ao mundo. E faz pinturas marcantes que jamais serão esquecidas, resultando em um novo significado para a amizade. Sonhos e objetivos são uma marca de ser filmmaker, mas para eles serem alcançados, existem os obstáculos. Medo, ansiedade, raiva, pessoas julgando seu trabalho, depressão, loucura. Todos nós vivemos uma sociedade em que muitos não conseguem realizar seus sonhos e falam que você também não vai realizar o seu, pois não é capaz. Bem, eu só tenho uma coisa a dizer. Foda-se, somos filmmakers, criamos histórias, tiramos fotos, fazemos o mundo um lugar mais belo, nos expressamos de inúmeras maneiras, lutamos para fazer a escuridão se tornar luz.